Sim, já tava mandando, né? Sabe que perguntou, né? Boa tarde a todos e todas. Agradecemos a participação presencial e online de vocês. Meu nome é Marcelo Lucian Ferronato, sou coordenador do Programa de Floresta e Agricultura na Ação Ecológica Guaporé e vou acompanhar vocês no workshop Serviços Agroecossistêmicos. Este workshop tem como finalidade apresentar ferramentas que auxiliem na avaliação da sustentabilidade e ordenamento territorial e também contribuição de pós-graduação na área de ciências ambientais. Este evento está na sua segunda edição. É promovido pela Sociedade Brasileira de Ciência do Solo, pelo Núcleo Regional Noroeste, e co-realizado pela Embrapa, Unir, CEPLAC e Embrapa. Patrocinado pela FAPERO e pela SEDEC, e tem inúmeras instituições colaboradoras. Prevemos um total de 3 horas de execução, de duração, com a apresentação inicial de 3 palestras. E logo a seguir, uma mesa redonda com minha presença e dos palestrantes. Durante a transmissão, vocês podem enviar perguntas pelo chat do YouTube ou do Eventree, que iremos depois repassá-las aos palestrantes. Esperamos que com esse evento possamos contribuir para o desenvolvimento de modelos sustentáveis para o uso do espaço rural na Amazônia. Para começar a série de 3 palestras, eu convido a professora Silviane Beck Ribeiro, doutora em Engenharia Florestal, coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Ciências Ambientais da Universidade Federal de Rondônia, que vai proferir a palestra A Contribuição do Programa de Pós-Graduação em Ciências Ambientais para o Desenvolvimento Sustentável de Rondônia. É uma honra chamá-la aqui, foi minha professora, no próprio programa de pós-graduação. Então, fica à disposição. Obrigada, Marcelo. É um prazer, né, ser chamada por um dos nossos egressos, né? Então, isso já contabiliza, já vem, né, somar a apresentação de qual é a contribuição, né? Você se apresentou, a sua formação, o que, que você está trabalhando. Então, você fez o programa de pós-graduação, né? Acho que é a primeira ou segunda turma, não me lembro bem qual. Segunda turma, então você já está abrindo, né, seu leque, apresentando uma parte, uma pequena parte da contribuição dos programas de pós-graduação para o Estado. Então, é um prazer para mim, é uma honra. Fico até emocionada de ser apresentada, né, por um egresso. Isso é o que vale. Bom, como o Marcelo falou, eu me chamo Silviane Beck Ribeiro, eu sou engenheira florestal. Estou no estado de Rondônia há 13 anos já, trabalhando em pesquisas dentro da Universidade Federal de Rondônia, no curso de Engenharia Florestal. Então, eu vim aqui hoje apresentar para vocês algumas, como se formou esse curso, qual é a importância do curso de Ciências Ambientais para o estado, ou qual a importância de um curso de pós-graduação para o estado de Rondônia. Tá? O título, então, da palestra, Contribuição do Programa de Pós-Graduação em Ciências Ambientais, PGCA, para o Desenvolvimento Sustentável em Rondônia. Esse programa, ele surgiu no ano de 2012. Ele faz parte do programa, a Universidade Federal de Rondônia e a Embrapa, o Centro de Pesquisa Agroflorestal de Rondônia, a Embrapa. Então, ele é constituído por professores da UNIR e pesquisadores da Embrapa, certo? Ele se formou, a proposta ela foi enviada em 2012 para a CAPES para a sua aprovação. O que, que aconteceu? Eu quero contar uma pequena historinha para vocês, que eu acho que é muito importante, que vem demonstrar a importância do Programa de Pós-Graduação em Ciências Ambientais para o Estado.
Em 2012, essa proposta foi enviada para a CAPES. O que, que aconteceu? Ela tinha algumas falhas, alguns buracos, né, dentro da proposta que nós teríamos que preencher. Só que a proposta era tão boa, mas tão boa, que o comitê de avaliação, de aprovação de programas de pós-graduação na CAPES, achou tão boa a proposta, e devido à localização da proposta, que seria o primeiro programa de pós-graduação no interior do estado de Rondônia, vieram dois avaliadores de Brasília, foram a Rolim de Moura, fizemos uma reunião com eles, apresentaram quais eram os problemas que eles tinham visualizado dentro da proposta, sugeriram algumas mudanças dentro dessa proposta e que nós fizemos essas mudanças e a proposta foi aprovada, então, final de 2012 e tivemos o início em 2013. Por que eu quis contar essa história? Porque foi tão importante, eles sentiram tão a importância da proposta que eles vieram em loco ver e eles não fazem isso. Dificilmente eles fazem isso. Então, isso é para demonstrar a importância de um programa de pós-graduação para o estado de Rondônia, certo? Nós já temos, de 2013 para cá, que foi a primeira turma, nós temos 128 egressos, ou seja, 128 trabalhos, dissertações publicadas. Fora disso, já veio vários artigos também publicados em revistas, livros, patentes, trabalhos técnicos. Então, há um inúmero de publicações. Inclusive, né, como o próprio Marcelo já se apresentou, ele está dentro de um desses 128, um é você. Tá? Nós temos 15 vagas atualmente, porque nós temos 15 professores credenciados. Mas não são só 15 vagas. O que, que acontece? Às vezes, os orientadores eles podem pegar um ou dois orientandos, até mesmo três orientandos por entrada. Entra, geralmente, a seleção é feita uma vez ao ano. E, no momento, nós temos dois pós-doutorandos, que estamos também recebendo mais um pós-doutorando que está chegando na próxima semana. Esse programa ele tem uma área de concentração dividida em duas linhas de pesquisas. Tá? A área de concentração ela tem o título de Biodiversidade Amazônica e Agricultura Sustentável. O que, que trabalha essa área de concentração? Essa área de concentração ela trabalha estudos e pesquisas interdisciplinar focadas no incremento do conhecimento científico sobre os recursos biológicos, edáficos, hídricos e ecológicos do bioma amazônico, fomentando a inovação tecnológica de produtos e processos desde o ponto de vista da utilização agrícola, pecuária e florestal, o manejo dos recursos naturais ou a produção de novos materiais e produtos para a indústria em geral. Como vocês podem ver, é uma grande área, ela engloba muitas áreas de uma pesquisa. Tá? Para isso, então, nós tivemos que dividir essa área de concentração em duas linhas de pesquisa. A primeira delas é a inter-relação dos sistemas de produção animal e vegetal do bioma amazônico. Aqui, então, nós temos o principal objetivo dessa área. Mas o que eu quero trazer para vocês, que eu acho que vocês vão poder visualizar bem, são os pesquisadores que estão nessa área. Aqui nós temos o professor Elvino, que é da UNIR. Ele trabalha com forrageiras tropicais na Amazônia, aproveitamento de resíduos na agropecuária. Nós temos o professor e pesquisador Marcelo Curitiba Espíndola, que faz parte da Embrapa, Sistemas Sustentáveis de Produção Vegetal. Nós temos o professor pesquisador... Opa! Nós temos o professor pesquisador Paulo Guilherme Salvador Vatti, que também faz parte da Embrapa. A linha de pesquisa dele é uso e conservação dos recursos naturais pela agricultura familiar em agrossistemas tropicais. Continuando dentro da mesma linha de pesquisa, o professor pesquisador da Embrapa, Rodrigo Barros, que trabalha com genética e melhoramento de plantas. E para encerrar essa linha, não, temos também a professora a doutora Maíra Araguaia, que é da UNIR, que é o diagnóstico de patógenos transmitidos por vetores na Amazônia, parasitos de peixes amazônicos. E para encerrar essa linha, nós temos então o professor Dr. Marlos, da UNIR, que trabalha com sustentabilidade na produção e nutrição de bovinos de corte em pastagens, suplementação estratégica do pasto com uso racional de insumos. Como vocês podem ver, nós temos vários pesquisadores nessa linha. E cada um desses pesquisadores, a sua formação
é ou biologia, ou medicina veterinária, ou agronomia. Tá? Na segunda linha de pesquisa, nós temos a prospecção de produtos da sociobiodiversidade e sustentabilidade do bioma amazônico. Aqui também ela tem, então, esse objetivo. Esse seria o objetivo dessa linha de pesquisa. Quais são os pesquisadores, para vocês verem? Então, conhecer os pesquisadores dessa linha de pesquisa. O professor pesquisador Clebson Freitas Fernandes, que também faz parte da Embrapa, interação de planta patógeno, identificação de moléculas com potencial bioativo para o controle de fitopatógenos. O professor pesquisador Emanuel Fernando Maia Souza, que é da UNIR, que ele trabalha com uso e conservação dos recursos naturais pela agricultura familiar em agrossistemas tropicais. Inclusive, o professor Emanuel foi o orientador do Marcelo, né, que apresentou aqui. E o professor doutor Isaías Médici Fernandes, que também é da UNIR, que trabalha com ecologia de comunidades, comunidades, ecologia dos organismos aquáticos e ecologia da paisagem. O professor pesquisador José Roberto, que é da Embrapa, interação de planta patógeno, ambiente, manejo integrado de controle alternativo de doenças. A professora doutora Marta Silvana Volpato Scott, que é da UNIR, que trabalha com recursos florestais. O professor doutor Rainieri Garcês Costa Souza, UNIR, que trabalha, da UNIR, que trabalha com ecologia de comunidades de pesca e aquicultura. O professor doutor Sandro Vargas Chons, que é da UNIR, do curso de Medicina Veterinária, estudo das inter-relações entre ambiente, animais e doenças da Amazônia, biotoxinas e fitoterápicos da Amazônia. Aqui, no caso, sou eu, Silviane, etnobotânica e produtos florestais não madeireiros. O professor Paulo Vilela Cruz, também da UNIR, ecologia de populações e sistemas zoológicos. Como vocês podem ver, gente, é uma grande gama de pesquisadores. Aqui na primeira linha nós temos médicos veterinários, nós temos biólogos, na segunda linha nós também temos médicos veterinários, biólogos, engenheiros florestais, agrônomos, biomédicos, bioquímicos. Né? Então, é uma gama de grandes pesquisadores. Vou trazer, apresentar aqui para vocês alguns projetos que estão sendo desenvolvidos dentro do programa. No caso aqui, um que o professor Sandro coordena, que é o fortalecimento dos programas de pós-graduação em agrossistemas amazônicos, conservação e uso de recursos naturais e ciências ambientais. Esse projeto é um projeto onde ele une 3 programas de pós-graduação. Inclusive, a professora Elaine é uma das palestrantes que vai palestrar depois. Ela é atualmente a coordenadora de um desses programas, o agrossistema, que faz parte desse projeto. Aqui nós temos, então, o primeiro projeto da professora Maíra. Ela é médica veterinária, tá, pessoal? Então, ela trabalha com avaliação do status sanitário de primatas neotropicais na área de proteção ambiental sob pressão antrópica no município de Rolim de Moura. No caso aqui, nós temos a UNIR, ela tem uma área de pesquisa de 10 hectares, nós chamamos carinhosamente de quilômetro 15, aonde ela está fazendo a identificação de primatas que são encontrados nessa área. Aqui uma outra contribuição dela é a distribuição espacial e temporal dos casos de leishmaniose tegumentar americana e visceral canina no estado de Rondônia, estudo e reprodutividade. Aqui nós temos alguns resultados. Alguns projetos do professor Paulo Guilherme Watt. Primeiro projeto, pode a pecuária na Amazônia ser uma atividade ambiental sustentável? É uma pergunta, o título é uma pergunta, e através dessa pergunta, ele está tentando responder essa pergunta. Depois, qualquer coisa, a professora Elaine pode contribuir explicando o projeto, porque ela faz parte da equipe. O projeto 2, qualidade sustentável de imóveis rurais na pecuária de corte da Amazônia Sul Sustentável. Aperfeiçoamento do sistema brasileiro de avaliação de terras, produção artesanal de fertilizante, organominerais. Aqui embaixo, vocês podem observar, são os orientadores, os orientandos do professor Paulo dentro do programa. Aqui tem alguns resultados das algumas pesquisas a qual os orientandos do professor já estão apresentando, já estão encerrando. Tá? Não vou explicar os gráficos, porque isso aí eu acho que ou o professor Paulo ou a professora Elaine poderiam explicar melhor do que eu.
professor Isaías, ele tem um projeto Efeito do Uso do Solo das Características do Habitat Aquático, da construção de pequenas centrais hidrelétricas. O professor Paulo Vilela, ele é biólogo, no caso, búfalos ferais em área de proteção amazônica brasileira, área ocupada, levantamento populacional dos impactos, estudo taxonômico dos ácaros edáficos, com ênfase em mesostigmata do estado de Rondônia. No caso aqui, eu trago um para vocês, que é o prospecção fitoquímica do extrato de clones do cacau cultivados em Rondônia, com potencial para a saúde humana, que é um dos projetos a qual é financiado pelo Amazônia Mais 10, que inclusive já foi apresentado, falado os objetivos dele na terça-feira do evento. Prospecção fitoquímica e mutagênica de atividade antibacteriânica do extrato aquoso e etanólico das flores do xixá. E aqui eu trago para vocês, então, alguns resultados, somente nesses 4 últimos anos do programa. Tá? Então, para vocês verem o quanto houve de produções nesse programa. Nós tivemos em torno de 60 livros publicados, tá? Apenas em 4 anos, certo? 260 artigos publicados, apenas em 4 anos. O curso ele tem, começou no ano de 2013, certo? E 2 produtos técnicos apenas nesses anos. O que seriam esses 2 produtos técnicos? Seriam alguma patente, algum equipamento que foi desenvolvido, ou até mesmo algum trabalho que pode ser utilizado para pesquisa dentro da educação, dentro da sala de aula. Aqui, em termos dos artigos, né, que eu falei para vocês, que foram 260 apenas nesse quadriênio, nós podemos ver que dos 260 artigos, nós tivemos 31% da produção foi dentro dos periódicos de extrato superior. O que, que é considerado periódicos de extrato superior para CAPES? Todos aqueles que são classificados como A, de A1 a A4. Tá? Como vocês podem ver aqui, nós tivemos um grande número de publicações. E aqui eu estou trazendo, já estou acabando, já recebi a plaquinha aqui, estou trazendo algumas imagens, né, dos nossos orientandos, ou até mesmo da nossa professora, a Maíra. Aqui, no caso, eles estão no 15, coletando os primatas, e ali é o professor Rainieri, a qual o orientando dele, Eloy, está coletando material, que, no caso, são os peixes para futuros estudos. Tá? Aqui é o nosso site para o nosso contato, o site e o nosso e-mail, tá, pessoal, caso vocês queiram entrar em contato. Muito obrigada, é só isso. Obrigado, Silviane. Como eu tenho que sair, não sei se quer abrir para as perguntas agora, ou eu... Teria alguma pergunta para eu poder responder? Porque eu estou saindo em viagem, pessoal, então eu não vou poder ficar para a conversa da mesa redonda. Podemos abrir? Por enquanto não temos perguntas, mas eu tenho uma pergunta. Sim. Né? Queria que você falasse rapidinho o quão importante é a interdisciplinaridade que o programa traz para a formação de recursos humanos. Quase uma pergunta by Emanuel, né, agora. Né? Liga o microfone, por favor. Alô? Alô? Posso exemplificar, dando um exemplo dos meus orientandos, pode, da importância dessa interdisciplinaridade? Como vocês viram, eu trabalho com fitoterápicos, né? Produtos não madeireiros, fitoterápicos. E, geralmente, quando eu trabalho com fitoterápicos, eu faço trabalho com comunidades tradicionais ou indígenas, né? E eu sou engenheira florestal. E aí, eu preciso conhecer a parte antropológica do estudo deles. Eu não posso apresentar um resultado sem conhecer a história daquele povo que eu estou estudando, como que eles estão vivendo, o que está sendo trabalhado. E aí, então, quando eu vou montar a minha equipe de orientações ou o meu comitê de orientação com os meus orientandos, eu sempre trago comigo, né, sempre coloco eu como coordenadora, como co-orientadora, e como orientadora e como co-orientadores eu trago ou um historiador, ou um pedagogo, ou um jornalista, né? E assim eu complemento a interdisciplinaridade, porque aí o historiador vai trabalhar a parte antropológica, eu vou trabalhar a parte botânica da engenharia florestal, o pedagogo vai trabalhar aquela parte mais de educação, de como trabalhar, né, como se fazer a pesquisa. Então, eu acho isso muito
eu acho um exemplo prático, não sei se respondi a tua pergunta, dessa importância dessa interdisciplinaridade da pós-graduação. Sim, respondeu. Acho que é um desafio para todos os cursos muito hoje trazer isso, porque realmente os ambientes de trabalho e de pesquisa estão multidiversos, né? Eu acho que o programa, ele, pelo menos na minha formação, uhum, ele agregou muito nesse sentido de ter o olhar mais holístico, uhum, para o ambiente onde a gente está inserido. Eu acho que quando a gente traz esses elementos para o agroecossistema, que é o tema do seminário, do workshop, eu acho que ele agrega demais na formação das pessoas que estão passando por ele. E sim, eu acho que o importante disso aqui, a gente está mostrando a importância que não é uma, a pesquisa não é uma coisa, uma linha reta, né? Ela sobe, daí você vai aqui, você vai ali, você precisa da ajuda de um conhecimento aqui, da ajuda de outro conhecimento ali. A gente vai estudar para conhecer um pouquinho também, né? Mas se você não consegue tudo, então você convida alguém como você para ajudar na orientação, e isso vai se tornando multidisciplinar, e todo mundo vai, né, entendendo como funciona a interdisciplinaridade ou a multidisciplinaridade. Tá? Obrigada. Não sei se tem mais... Obrigado, Silviane. Sem mais perguntas. Bom, queria agradecer às pessoas que estão assistindo de maneira online e que nos cumprimentaram, nos deram boa tarde. Boa tarde também, nessa sexta-feira. Para a segunda palestra, eu quero convidar a professora Elaine Delarmelinda, que é doutora em ciência do solo e coordenadora do programa de pós-graduação em agroecossistemas amazônicos pela Universidade Federal de Rondônia, que vai nos falar sobre indicadores de sistema de garantia ambiental para a pecuária na Amazônia. Eu já fiquei super interessado com a palhinha que teve de manhã, né? Então, fique à vontade para a sua palestra. Boa tarde a todos e a todas presentes. Hoje eu vou falar um pouco sobre uma metodologia que a gente vem desenvolvendo para avaliar o grau de sustentabilidade rural das propriedades. Essa metodologia, inicialmente, ela foi desenvolvida para avaliar as propriedades rurais de uma forma geral, né? Não apenas aquelas voltadas para a pecuária. Contudo, veio uma demanda do governo do estado, né, em que os frigoríficos eles têm que realizar, eles só podem comprar, né, a carne daquele estabelecimento que tem uma garantia ambiental de desmatamento zero, de cumprir as legislações ambientais, né? E no caso dos pequenos frigoríficos, que são aqueles que atendem os pequenos produtores e os médios produtores, eles não têm condição de fazer essa avaliação, né? Então, fica difícil, né, nesse sistema. Para grandes frigoríficos, é mais fácil de ter essa... conseguir viabilizar, né, essa certificação, mas os pequenos não, né? Isso acaba atingindo principalmente os pequenos e os médios produtores da região. Eu cheguei até a conversar uma vez com um dono de um frigorífico, e ele me disse que, às vezes, ele recebia lá no estabelecimento dele produtores que iam vender 20 cabeças de gado, né? Então, por exemplo, se ele não tiver a condição de atender esse tipo de produtor, os pequenos e os médios, é mais uma situação que vai acabar desestimulando essas pessoas a produzirem, né? Porque eles produzem principalmente aqui para o comércio local e regional. Então, a gente, com essa demanda do governo do estado, nós estamos desenvolvendo, adaptando a metodologia para avaliação dessas propriedades, sendo que a professora Silviane comentou aqui sobre o programa de pós-graduação em ciências ambientais, né, e essa pesquisa ela está sendo desenvolvida por duas mestrandas do PGCA, orientadas pelo professor Paulo,
E eu também estou colaborando aí nessa orientação a partir do Programa de Pós-Graduação em Agroecossistemas Amazônicos. E aí a gente vai falar um pouquinho sobre essa metodologia aqui. Bom, então, inicialmente, aqui a gente tem, coloquei aqui um resumo, né, dessa cadeia de produção, né, que a gente tem o produtor e o seu produto aqui, né, a carne, vai fazer a venda para o frigorífico e aí ele vai precisar dessa certificação, né? Como vai ser feita essa certificação aqui da propriedade, né? Então, a gente precisa ter uma certificação que seja de fácil aplicação no campo, né, que realmente avalie, né, essa condição. E, para além disso, essa metodologia ela também serve como um diagnóstico para o produtor conseguir identificar quais são os pontos fortes, né, e os pontos fracos que ele tem que melhorar para ele conseguir ter uma propriedade que funcione dentro de um nível de sustentabilidade satisfatório. Sendo que essa sustentabilidade tem que seguir os preceitos ambientais e socioeconômicos. Bom, antes de falar um pouquinho disso, né, a pecuária ela é uma economia muito importante aqui para o país, né, movimenta aí, a gente tem um rebanho aí de quase 200 milhões de cabeças de gado. Aqui em Rondônia é cerca de 10% desse rebanho, né, então é muito importante para a economia da região, contribui aí em torno de 10%, né, da produção. Rondônia, acho que é o sexto maior produtor de carne do estado, segundo da região norte. Temos a questão do nosso bioma amazônico, a importância da sua conservação, né? Já se sabe, né, algo consolidado, que não se precisa abrir mais áreas para produzir, o que a gente já tem é mais do que suficiente, inclusive muitas áreas são subutilizadas, dessas áreas que estão abertas, e as exigências do mercado para conservação e preservação da Amazônia, visto a sua importância para a biodiversidade, para a regulação climática, né, a nível local, regional. Então, a gente tem que ter metodologias que avaliem e consigam assegurar aí a preservação desse bioma. Tem o Plano de Ação para Prevenção e Controle de Desmatamento na Amazônia Legal, que é um plano de 2004, né, em que o governo tinha um plano para se reduzir o desmatamento, até chegar no desmatamento zero, e após isso, e também implementar medidas de sustentabilidade dentro das propriedades, né. Tem várias polêmicas, né, em relação ao plano, inclusive acho que em 2019 ele foi desativado e agora ele está sendo reativado novamente. E o produtor, ele tem que, a pecuária, ela tem que seguir hoje em dia, né? O pessoal, os produtores estão se responsabilizando em relação ao bem-estar animal. Eu faço parte de um curso de zootecnia que fica no campo de Presidente Médici. Então, por exemplo, essa área do bem-estar animal, ela cada dia vem sendo mais abordada, né, e considerada na cadeia produtiva. Sustentabilidade, a rastreabilidade e certificação desses produtos no decorrer da cadeia. E aí entra a questão aqui da sustentabilidade, né? Então, há uma palavra que a gente escuta falar muito, né? Sustentabilidade, desenvolvimento sustentável. Tem o seu, seu conceito filosófico, né? Mas como isso pode ser mensurável? Como isso pode ser avaliado a campo, né? Então, a gente tem que pensar nas medidas para se fazer essa avaliação. Sustentabilidade e desenvolvimento sustentável tem, né, na sua origem em uma das reuniões da Organização das Nações Unidas, a ECO 1992, né, no Rio de Janeiro, onde criou-se, né, consolidou-se esse tema de desenvolvimento sustentável e que prima pelo uso dos recursos naturais, considerando a conservação dos mesmos, né, e a garantia da sua disponibilidade para gerações futuras. Então, como avaliar se realmente essas áreas produtivas conseguem, né, alcançar esse preceito aqui? Então, a sustentabilidade ela tem que ser avaliada não apenas do ponto de vista ambiental, né? A sustentabilidade é um termo que também é usado em outras áreas, por exemplo, na economia, o negócio. Ele deve ter uma sustentabilidade, né? Ele começa hoje e não pode acabar amanhã. Ele tem que conseguir se manter por muito tempo. Então, a sustentabilidade ela deve considerar esse preceito aqui
baseado nesses quatro fatores: ambiental, social, econômico e produtivo. Então, a parte da conservação e preservação dos recursos naturais, o social, que são as pessoas que trabalham naquele local, né? Por exemplo, se o produtor ele emprega pessoas, qual que é a condição de qualidade de vida, qualidade de emprego daqueles produtores, se essa propriedade consegue ter lucro, né, para se manter, e a partir de um nível produtivo satisfatório. E já existem, sim, muitas metodologias para se fazer a avaliação dessa sustentabilidade. Né? Existem inúmeras aí, e que são nomeadas como indicadores de sustentabilidade em agroecossistemas. Podem ser utilizados para verificar o desempenho socioeconômico e ambiental em propriedades rurais. Então, eu trouxe até uma aqui. A maior parte delas são voltadas para avaliação da agricultura, mas tem uma aqui da Embrapa voltada para pecuária também, que é esse programa aqui da Fazenda Pantaneira Sustentável. Inclusive, se você procurar na internet, você encontra o site com informações. E quem é possível fazer essa avaliação pelo site, né, mas tem que ser uma empresa que se cadastrou e fez um contrato para utilizar a metodologia. E eles fazem avaliação lá no bioma amazônico, né, e monitoram algumas fazendas. A metodologia de performance ambiental de propriedades rurais, que é dessa obra aqui, Payments for Environmental Services, que é do VAT 2013, do Dr. Paulo VAT. Ele desenvolveu ela em 2013, durante o pós-doutorado que ele fez. Essa metodologia, como eu disse inicialmente, ela foi feita para avaliar as propriedades rurais de uma forma geral, independente da forma do que se produz naquela propriedade, né, agricultura, pecuária, entre outros sistemas de produção. E, além disso, nessa metodologia aqui, a gente inclui também a avaliação da aptidão agrícola das terras. Eu tinha falado mais cedo no workshop, só fazendo um merchan aqui do livro, né? Então, a gente trabalha também com o sistema de avaliação da aptidão agrícola das terras, né, que também se inclui aqui nessa temática de sustentabilidade. Então, mas a gente sempre pensa em metodologias que são de fácil aplicação no campo, que podem ser realizadas pelos extensionistas, né, principalmente para poder atender produtores de pequena e médio tamanho, né, que muitas vezes não têm condição de estar contratando alguma empresa para realizar esse tipo de avaliação. Falando um pouquinho da avaliação, que é a performance ambiental em propriedades rurais, ela considera cinco dimensões, pensando naqueles preceitos de que a sustentabilidade deve ser avaliada considerando o social, o econômico e o ambiental. Então, nós temos a dimensão de gestão administrativa, de valores socioculturais, valores econômicos, a dimensão ambiental e a dimensão de qualidade da paisagem. Nós temos 26 índices distribuídos nessas dimensões aqui para se fazer a avaliação. Então, a gente pensou numa avaliação, numa metodologia que fosse fácil de ser aplicada no campo. Então, quando a pessoa, o técnico, né, vai fazer essa avaliação lá, para esses 26 índices, o que ele vai colocar para a maioria desses índices, com exceção aqui da dimensão qualidade ambiental, é se o índice é presente ou ausente, né? Não tem uma escala de 0 a 10. É apenas se é ausente e presente. Então, isso já facilita você fazer a avaliação, né, para o técnico que vai executar. A gente está fazendo aí as dissertações de mestrado, e as mestrandas elas gastam em torno de 60 minutos em cada propriedade para fazer essa avaliação, né? Então, é algo relativamente rápido de ser feito, né, para a maioria desses índices aqui. Só, principalmente os índices de dimensão de qualidade ambiental, depois é necessário fazer alguns levantamentos no CAR, né, de tamanho de reserva legal, de área de preservação permanente, para poder completar aqui o diagnóstico. Falando um pouquinho aqui, então, dos índices, né, de cada dimensão dessa, aqui a gente tem a gestão administrativa, que considera como que o produtor faz a administração da propriedade dele. Então, desde o nível de dedicação dele àquela propriedade, também o envolvimento
da família, né, na avaliação, como é a condição de comercialização, se ele vende diretamente, né, para a indústria, né, aqui é a avaliação, a metodologia geral, ou se tem algum atravessador, por exemplo, que faz com que o preço caia, e outros indicadores, como é feita a disposição de resíduos na propriedade, se ele faz coleta seletiva, compostagem, disposição sanitária, se ele faz a queima desse material. O relacionamento institucional, isso aqui é algo muito importante para a sustentabilidade do negócio dele, né? Porque ele, o produtor ele precisa ter uma assistência técnica, né? Para se qualificar, para melhorar as técnicas que ele utiliza na propriedade dele. Então, isso aqui é um índice muito importante na avaliação da sustentabilidade do negócio. E aí, aqui, por exemplo, né, vai entrar desde a assistência técnica, que ele consegue individualmente, como aquele produtor menor que está aderido ali ao associativismo ou cooperativismo. Eu trouxe aqui também um modelo de como é feita essa análise, né? Então, para cada dimensão dessa aqui e para cada indicador, nós temos uma fórmula para calcular o índice, né? Sendo que, quando a gente faz o cálculo do índice, para cada um desses fatores aqui, o valor ele tem que ser de pelo menos 0,7 para ser considerado sustentável naquele fator. E aí é claro que os fatores aqui eles vão ter diferentes pesos. Por exemplo, identificação e perfil do produtor, se ele conseguir atingir, ter como presente 40% dos índices, ele já vai conseguir atingir o nível de sustentabilidade naquele fator. Então, a depender do peso, né, daquele fator para sustentabilidade, vai a porcentagem que ele tem que alcançar de fatores presentes é diferente. Aí eu trouxe um exemplo aqui do índice de dedicação na propriedade rural para mostrar. Então, mesmo tem uma fórmula, né, em que esses índices ausentes e presentes vão ser, os valores vão ser adicionados aqui, 0 ou 1, sendo que tem alguns fatores que têm um peso maior, que é mais importante para aquela sustentabilidade, que ele vai ter, vai ser considerado aqui na fórmula. Aí aqui a gente tem um modelo logístico que mostra quando, né, que o indicador atinge, né, qual é a porcentagem de alcance daquele índice para se atingir o índice de 0,7. Né? Então, aqui, por exemplo, para esse indicador aqui, que deixa eu lembrar o nome, que eu já esqueci, dedicação e perfil do responsável, para atingir o 0,7, que é considerado sustentável, ele tem que ter cumprido pelo menos 40% dos índices que estão aqui, né, para conseguir atingir a sustentabilidade naquele fator. Dimensão sociocultural é um índice que vai considerar a qualidade do emprego, a qualidade de vida daquele funcionário da propriedade e do próprio produtor também. Então, para ser considerado sustentável aqui, aquela propriedade tem que atingir 70% desses critérios aqui que são utilizados, né? Então, só chamando atenção aqui para alguns fatores, por exemplo, voltados aqui para o funcionário que trabalha na propriedade, qualidade do acesso à educação. Então, se o funcionário tem nível fundamental completo, nível médio, sem ensino superior, sendo que para esse índice aqui ele tem que ter pelo menos, os funcionários têm que ter pelo menos o ensino médio para ser considerado, para atingir o índice de 0,7. O acesso básico aos serviços básicos, se o funcionário tem acesso à água potável, energia elétrica, né? Então, a partir desses índices aqui, a gente consegue avaliar também a condição de se tem trabalho análogo à escravidão ou qual que é a condição daquele funcionário ali na propriedade. E até mesmo dentro da casa do funcionário, quais são os eletrodomésticos que estão presentes aqui, eles ajudam a avaliar a condição, né, de vida ali do funcionário. Qualidade de emprego também é considerado, se é carteira assinada, contrato formal. Então, como eu falei, são vários fatores que levam a você avaliar aquela sustentabilidade na propriedade, né? Não apenas ambiental, mas as condições do empregado ali, a gestão administrativa, conservação do patrimônio cultural no local também, como é. A dimensão econômica, essa dimensão é a que tem menos
fatores aqui a ser avaliados, né? São apenas 4, mas é um dos mais difíceis de você fazer avaliação, porque você precisa ter acesso aos dados econômicos do produtor. Então, se ele tem um endividamento, se ele tem financiamento no banco, se ele, as dívidas que ele tem, o lucro, né? Muitas vezes, às vezes ele vai ter aquela primeira resistência de passar essa informação, né? Mas como a gente viu aqui, isso aqui é um interesse do produtor, né? De se regularizar, também de fazer um diagnóstico da sua propriedade. As meninas tiveram um pouco de dificuldade, até às vezes por questão de organização do produtor, de o produtor não ter essas informações para ser passadas. Mas é importante para fazer essa avaliação. Então, se avalia a qualidade da moradia, né? Se o produtor mora numa casa de madeira simples ou numa casa de alvenaria, isso já nos diz sobre a condição econômica dele, a renda líquida da propriedade, o nível de endividamento, distribuição da renda. Então, são fatores considerados. Dimensão de qualidade ambiental, que é a qualidade daquele ambiente ali, da propriedade, então a qualidade do ar, da água, do solo na região. Essa metodologia, a primeira metodologia que foi desenvolvida foi uma metodologia da Embrapa, que agora me fugiu o nome. Como? Stackett? Essa metodologia é e do Apoia Novo Rural, né? Agora eu lembrei do artigo, o Apoia. Então, na metodologia, essa metodologia ela veio dessa outra inicialmente, né? E na metodologia tinha algumas avaliações que você tinha que fazer. Na metodologia inicial, você tinha que fazer coleta da água, coleta do solo para fazer a avaliação. E aqui a gente tenta fazer uma avaliação desses fatores aqui apenas de forma visual, né? Então, poluição da água de forma visual, riscos de uso de pesticidas, a presença de ruídos, odores, a intensidade, partículas de fumaça em suspensão. O fator de ecologia ambiental, esse aqui são os que você vai precisar das imagens da propriedade, dados do CAR para poder identificar, que aqui não vai ser apenas ausente e presente, tem que colocar também o tamanho, né, da área de reserva legal, de APP, mas inclui aqui, além não só o tamanho dessas áreas, mas também, por exemplo, se o produtor tem um APP, qual que é a condição dessa APP? Né? Quão alterada essa APP está? Então, essa intensidade de alteração dessas áreas de vegetação permanente, elas são importantes de ser avaliadas, né? São consideradas aqui no índice. Aqui é a fórmula geral, então, cada índice daqui ele vai ser calculado por uma fórmula, né? E depois vai ser gerada a performance ambiental do estabelecimento a partir da média, né, das 5 dimensões. Sendo, da mesma forma que é considerado para cada índice daqueles, se for maior ou igual a 0,7, sustentável, e menor, insustentável. Né? E aí, aqui é possível do produtor fazer o diagnóstico, né, em qual daquelas dimensões ele tem menor performance, né, e se planejar para melhorar em cada dimensão daquelas. Esse aqui é um gráfico mostrando a avaliação das dimensões em uma das dissertações que estão sendo desenvolvidas. Tem duas dissertações, uma com pequenas propriedades pequenas, com menos de 4 módulos fiscais, e uma dissertação com propriedades de médio a grande porte. Aqui, por exemplo, a gente tem avaliação, essas 4 primeiras propriedades são propriedades de médio, tamanho médio, e aqui são propriedades de grandes propriedades, né? E aqui, cada coluna dessa representa uma dimensão que é avaliada. De uma forma geral, que a gente observa que os produtores têm uma maior deficiência, né, que precisam melhorar, é a questão da gestão administrativa da propriedade, né? Uma propriedade média teve um índice de 0,47, 2 propriedades grandes tiveram um índice abaixo de 6. Os valores econômicos também foi um das dimensões em que as propriedades tiveram menores fatores também observados, né, por essa questão da organização em relação aos aspectos econômicos. E em dimensão da qualidade ambiental, 2 propriedades médias tiveram índices menores do que 0,7 também. Tem também os gráficos da... Esse aqui eu vou passar. Esse aqui é só
detalhando cada dimensão dessas. Eu já vou aqui para considerações. A gente tem um trabalho também com pequenas propriedades, tá? Que não deu para trazer aqui, porque os dados ainda não foram quantificados, analisados, né? Mas a gente está observando que o grau de insustentabilidade foi observado principalmente nessas dimensões, gestão administrativa e econômica, nessas propriedades. Esse sistema ele permite que a gente faça uma identificação dos pontos fortes e fracos e os processos em que há necessidade de intervenção para a melhoria da sustentabilidade ambiental, a partir dos 26 indicadores. E é um sistema de fácil aplicação, sendo uma proposta viável para avaliação da performance ambiental em fazendas, né? E é claro que a metodologia, de uma forma em geral, ela pode ser utilizada para outros sistemas de produção também. Aí eu agradeço a atenção. Obrigada. Obrigado pela palestra. Tem um pessoal bem diverso assistindo online, né? Tem gente aqui, o Rafael de Ji-Paraná, a Alexandra Rocha, lá de São Luís, no Maranhão, a Aline de Rolim de Moura, o Carlos Augusto em Porto Velho, a Ana Paula de Porto Velho, o Emanuel de Porto Velho, o Edson lá de Cruzeiro do Sul e o Marcelo Horta em Lábrea. Muito obrigado por estar compartilhando com a gente aí esse momento. Tem uma pergunta também no chat sobre a questão dos certificados, né, da emissão de certificados. Só informar que ele é emitido pela plataforma Eventree lá. Então tem que se registrar na plataforma para receber o certificado, certo? Vou deixar. Não temos perguntas no momento, né? Mas vamos chamar para mais uma palestra e depois a gente faz um combo só, né? Então tá bom. Obrigado. Peraí que eu estou perdido aqui nas tecnologias. Bom, para finalizar a terceira palestra, quero chamar o senhor Carlos Alberto de Carvalho, que é mestre em ciência da computação e analista da Embrapa Territorial, e vai falar sobre a inteligência territorial para a gestão de ativos ambientais. Eu sempre fico recebendo uns e-mails da Embrapa Territorial pedindo dados a vocês. Sempre que dá, a gente responde, porque a gente tem informação precisa. Então, fique à vontade para a sua palestra. Boa tarde a todas, a todos os presentes, o pessoal que está remoto. Primeiro, queria agradecer, né, a equipe aqui do evento, né, por ter feito esse convite. A gente tem a oportunidade de estar aqui, né, e poder aprender, né, que pessoalmente para mim esses dias estão sendo uma experiência muito enriquecedora, né, de aprendizado, de contatos, né. Então, hoje a gente está aqui para trazer uma técnica, um conjunto de métodos, né, que a gente usa na Embrapa, né, a gente usa para tentar entender o mundo rural, a apropriação da agropecuária no Brasil, né, usando geotecnologias, né. A gente chama isso, a gente dá esse nome de inteligência territorial, né, e trazer aqui mais como uma provocação, como uma ferramenta disponível, né, para tentar ajudar nesse entendimento, né, do território, né. Aqui, rapidamente, né, eu vou passar um pouquinho de fundamentação teórica, só para entender o que é essa coisa que a gente chama de inteligência territorial, como que isso é usado, como é que está sendo usado dentro da Embrapa, né, e trazer algumas provocações aqui com base no que nós ouvimos e discutimos aqui nesses dias aqui do evento, né. Então, o que a gente chama de inteligência territorial é uma forma em que você tem o território como o ator principal, né, o município, o estado, o bioma, enfim, como um elemento central de você entender o território, né, e
a partir de um conjunto de dados especiais, você tentar encontrar a solução de algum problema, né? Então, você tem a visão do território como uma combinação única, né, mas não em uma característica apenas espacial, mas que agrega... acho que eu fiz uma besteira. O apontador aqui, né? E que junte variáveis sociais, econômicas, ambientais, políticas, voltadas para você desenvolver aquele território, né? E ao trazer isso, né, para... Quando a gente fala território, a gente está falando em informação espacial que pode ser geolocalizada, pode ser organizada em planos de informação. Quando você consegue colocar isso em sistemas de informações geográficas, você consegue comparar escalas, né? Então, você tem uma informação que é do alcance do Estado, você tem uma informação que é do alcance da propriedade, você tem um alcance de uma dada região. Como você coincide essas informações num sistema de informação geográfica, você consegue cruzar e conseguir dar zooms, conseguir montar escalas, né, diferentes. E da disponibilidade dos dados, você pode avançar, recuar no tempo, né, fazer um histórico, né, esse tipo de coisa, né. Então, é baseado em dados georreferenciados para resolver algum problema, né. A ideia é que você já tenha em mente, olha, eu quero estudar como que vão ser os fluxos de carga dos grãos na região norte do Brasil. Você já tem algum problema específico associado à dimensão territorial. Né? E pensar isso não em apenas uma ou duas variáveis, mas pelo menos nessas cinco variáveis associadas ao espaço, né, as questões do quadro natural, né, o relevo, o clima, o quadro agrário, como que é a distribuição das terras, unidade de conservação, assentamentos, né, a condição agrícola, onde que estão as áreas de produção, enfim, e questões de infraestrutura, como é que está a rodovia, a ferrovia, e questões de socioeconomia, como é que é a riqueza do local, a pobreza do local, né. Aqui um pouquinho de onde surgiu isso, né? Isso surge mais na Europa, na segunda metade do século XX, pós-guerra, na ideia de você entender o território como um elemento para pensar, para resolver problemas, né? Ele aparece mais na Europa, o pessoal da França começa a trabalhar mais isso, né? E vem, isso chega até o Brasil e outros países, né? E aqui tem, nos anos 2000, a França pensou muito isso, assim, a questão do impacto do território, né, principalmente a pressão de cidades e o campo, né, e locais em que as áreas urbanas estariam avançando sobre o campo, onde sofre mais pressão, onde sofre menos. Então, entendendo o território rural, né, com características próprias. Né. E essa ideia é de procurar atuar de forma planejada num determinado local, né, e num determinado tempo, um recorte temporal. Né, estudar uma região, quais são os problemas daquela região num determinado recorte. Né. E na Embrapa a gente já vem utilizando essas técnicas porque você já tem unidades, já há muito tempo que trabalham com as questões de bancos de dados espaciais, planos de informação geográfica, né? E você tem uma quantidade muito grande de informação hoje disponível geoespacial. Né? Já vi isso nos nossos celulares, nós temos os Waze da vida, os Google Earths, isso e outras formas de disponibilização de dados espaciais, né, de dados de mapeamentos. Né? Então, você tem uma quantidade interessante aí disponível, né? Mas por que isso? Né? Por que essa coisa do território, resolver um problema no tempo, no espaço? Mas por que isso? Por que vocês da Embrapa estão mexendo nisso? Porque a gente atua na questão do espaço da agropecuária, e é um território muito complexo. Né? A agropecuária, vamos dizer assim, chamado mundo rural brasileiro, ele é complexo, né?
São milhões de produtores rurais e dos mais diversos níveis tecnológicos, né? Distribuído por Amazônia, Caatinga, Cerrado, atendendo sistemas de produção dos mais diferenciados. Bom, aqui a gente viu, nesses dias todos, né? Só aqui em Rondônia, né? Você multiplica isso para o Brasil todo, né? Então, é complexo nesse sentido, mas também é complexo porque tem uma série de legislações ambientais, tem que preservar tanto, depende do bioma, tem uma grande quantidade de regramentos, né, a seguir, né, e ainda se o solo está bom, tem recurso hídrico, enfim, tem oferta de mão de obra, né, e você ainda tem isso, o produtor convive, o grande, o pequeno, o rico, o pobre, com o tecnológico, não tecnológico, o pessoal da reforma agrária, extrativistas, e eles ainda têm a ocupação desse território variando pela sua história, né, de ocupação. Rondônia foi de um jeito, Pará foi de outro, São Paulo de outro, enfim. Então, essa complexidade, né, ela existe, ela não dá para ser reduzida, e, bom, tem que se conformar com essa complexidade, nós temos que nos encaixar nessa complexidade, e a inteligência territorial pega essa complexidade pelo enfoque do territorial, vamos entender esse território, vamos entender esse espaço com o que nós temos disponível de informações geográficas, em mapas, em imagens, né? E aqui eu já pego algumas iniciativas, né, que já... Assim, fala, não, vocês começaram a fazer isso? Não, isso são coisas que já, elas começam já a aparecer há algum tempo, né? Tem esse programa aqui do Pronat, dos anos 2000, né? Que aí ele já começou a pensar, identificar espaços rurais com características próximas, né? Não apenas por uma variável, né? Não por apenas só o pessoal pela condição financeira, só pela condição ambiental, né? E aqui é importante, aqui já dá uma outra coisa que é importante nos estudos, quando a gente faz inteligência territorial, a participação do ator local. Né? Isso aqui, eles já começam a pensar, porque você pode ter uma solução fantástica, mas se ela não está adequada ao problema, não está adequada, você não escutou. E quando é escutar o ator local, a gente está falando também das instituições de ciência do local, a ciência que brota daquele local também, né? Porque você tem que resolver um problema. Então, aqui já foi uma iniciativa. Esse trabalho aqui, que a gente participou do Plano Agro Nordeste, né, que foi, estudou a região do semiárido, da região Nordeste, onde consegui encontrar... identificar cadeias produtivas importantes para a região, né, para desenvolver a região. Esse outro exemplo aqui é interessante, né, que ele é mais focado ainda, que é os territórios produtivos, que é a agricultura familiar, do feijão no Agreste Pernambucano. Então, o território e as pessoas no local. Né, e a busca do entendimento social, cultural, enfim. Aqui eu pego os outros dois exemplos que são de lá perto de São Paulo, né? Itatiba e aqui acho que Louveira, que é isso, é a pressão do urbano sobre o rural, né? A pressão imobiliária, né? E aqui algumas iniciativas de entender o território e ter apoio para que o produtor, por exemplo, aqui de o fruticultor ali na região de Louveira, ele fique, não venda a terra dele para virar condomínio, enfim, não sofrer a pressão e que produza ali também. Né? Para a gente implementar isso, né, a gente depende, como eu falei, da estrutura, você ter dados espaciais disponíveis, que hoje você tem muito, você tem bastante informação disponível, às vezes fragmentada, mas você tem muitas fontes oficiais, gratuitas, abertas. Né? Como você tem que mastigar muito dados, você precisa de muito processamento computacional, precisa de máquina possante para cruzar essas informações, imagens de satélite, enfim.
e precisa de gente, precisa do especialista para olhar aquele dado, né? E aqui, então a gente, como é que a gente expressa essa tal inteligência territorial estratégica? Nisso que a gente chama de sistemas de inteligência territorial estratégica. E quando a gente fala sistema, né, fica muito a ideia que eu vou chegar numa interface e vou perguntar para ela, olha, o que é essa inteligência, o que, é que eu resolvo desse território? Mas sistema é uma junção de três coisas, né? É a máquina, o computador, para mastigar aquele dado, e mais satélite, mapas. Precisa de software que entende como é que essa informação, uma se sobrepõe à outra, e precisa de gente. Né? Precisa da ciência, da pessoa que interpreta. É claro que alguém mais atento vai falar, mas daqui a pouco talvez vai aparecer uma coisa chamada inteligência artificial aqui que engole essa pessoa, né? Ainda não, vai demorar um pouquinho, um mês, talvez. Né? Mas brincando, brincadeira à parte, eu acho que vai entrar aqui alguma coisa, sim, mas ele vai ser mais um elemento a ajudar. O analista, a pessoa ali, porque você tem que ter isso, o ator local e o produtor de ciência e conhecimento daquele local que está acontecendo, né? E aqui eu gosto dessa figura, a gente pegou ela emprestado do Economist, né, que é isso, assim, hoje você tem uma quantidade de informação disponível nas fontes oficiais, BGE, Ministério da Agricultura, infraestrutura de dados espaciais do governo, Googles, enfim, que você tem uma quantidade gigantesca de informação e você corre o risco de se afogar nesse dilúvio de dados, né? A gente é tentado a pegar aquele monte de informação e empilhando, colocando ela tudo no mesmo lugar e achar que na hora que eu juntar tudo, olhar para aquilo, vai ter um resultado. E não funciona bem assim, né? Precisa filtrar, precisa interpretar aquele dado, daquela informação, né? Então a gente brinca que precisa isso aqui, ó. Tem o hardware, né, a máquina para mastigar o dado junto com o software, mas precisa das pessoas, o brainware precisa disso. Eu brinco de novo que daqui uma semana, daqui um mês, talvez aqui nós vamos trocar por uma IA, uma inteligência artificial. Né, mas no meu otimismo, ela vai estar aqui ajudando a gente a fazer isso aqui, resolver problemas. Né, que aqui tem outra situação. E a gente é tentado, ao ter aquela quantidade gigantesca de informação, era legal eu estudar isso, era legal. Era legal entender como que está a distribuição dos agricultores perto do rio. Era legal. Era legal perto das rodovias. Era legal. Mas nós queremos resolver o quê? Porque você corre o risco de se enrolar nisso, você pegar tanta informação e não chegar num resultado, né? Aqui, mais detalhando, esses cinco quadros, né, que a gente observa. Né? Eu vou avançar um aqui, que ele é mais... É muito texto. É isso, assim, é olhar para um território e ver essas variáveis que estão associadas à questão territorial. Né? O quadro natural, aquele local, o clima é adequado, o solo é adequado, que solo que tem... Como que é o relevo? O agrário, né? O Brasil, você tem terras legalmente atribuídas. Tem terra indígena, tem unidade de conservação, tem assentamentos, né? Isso tem regramentos, né? Você tem que olhar no território, você não vai ocupando o território indiscriminadamente, né? Tem uma questão agrícola. Quanto que aquela região produz? Onde que está a área produtiva? Tem a infraestrutura, né? Como é que você escoa uma produção? Aqui eu produzo nesse local, tem rodovia para levar a minha produção, tem ferrovia, hidrovia. E o quadro socioeconômico, aquele local tem produção, tem tudo, mas está gerando, aumenta a qualidade de vida do pessoal ali, aumenta a riqueza, complica a riqueza, aumenta a pobreza, enfim. E isso perpassa, né, o recorte territorial, porque aí eu posso... Ao estar num sistema de informação geográfica, eu posso trabalhar isso no nível de estado, no nível de município, né? Eu posso ajustar esses uns conforme a qualidade do dado. Né?
e no recorte do tempo, né? Eu posso voltar no, olhando imagens de satélite, foto aéreas, enfim, estando disponíveis, né? Aqui eu vou pegar três exemplos e depois eu convido vocês a visitarem lá no nosso site. Eu vou pegar três exemplos de sistemas de inteligência territorial estratégica que a Embrapa e em conjunto com outras unidades, que foram feitos para resolver problemas em escalas diferentes. Esse aqui foi um trabalho. A gente tinha um desafio, falou, olha, bem resumidamente, bom, tem a produção de grãos no Brasil, é aqui no miolo, né? Bem rudimentar a explicação, mas está aqui em Mato Grosso. Como que ela escoa para os portos do... Como é que ela vai? Ela não vai sair de avião aqui do miolo do Brasil. Ela tem que ir para porto, vai para exportação, né? E aí, falou, bom, mas como é que flui? Flui pelas estradas, mas nas estradas vai pegando produção. Então, a gente olhou naqueles cinco quadros, olha, isso aqui deve envolver muito o quadro infraestrutura e um quadro produção, aquele quadro agrícola. E menos relevo, menos intensamente, mas também pegava, porque onde vai passar as estradas? Mas as estradas já estavam prontas, né? Então a infraestrutura já estava indicando, né, por onde passar. E então, olhando para aquele quadro, esse foi um tipo que pegou mais intensamente o agrícola e a infraestrutura um pouco do socioeconômico. Deu uma olhada no agrário e no natural, mas mais intenso desses dois. E, no fim, fizemos isso, as bacias logísticas, né? Como é que a quantidade de grãos escoa ou para os portos do norte, ou para os portos de São Paulo, enfim. Esse outro trabalho aqui foi também muito interessante, porque ele tinha o objetivo de identificar micro-regiões e cadeias prioritárias onde fosse possível aplicar tecnologias da Embrapa para a região do semiárido. Então, esse ele teve uma visão em que a gente olhou mais as informações do socioeconômico, né, e do agrícola, né, ali daquela da produção. E esse teve algumas coisas interessantes que a gente fez alguns recortes, né, porque para assimilar certas tecnologias, se você tem um produtor que a renda dele é muito pouca, ele não tem capacidade de... É muito difícil para ele assimilar a tecnologia. Se aquele produtor ele tem já toda uma infraestrutura, ele já tem, né, assistência e tudo, é interessante saber a tecnologia, mas ele vai... legal, tal. Mas se tem uma faixa que tem potencial de assimilar aquela tecnologia e se desenvolver, se projetar, né? Então, também convido-os a navegar nesse nosso site, né? E esse trabalho aqui, também com os colegas lá da Embrapa Pesca e Aquicultura, que aí foi voltado para uma cadeia produtiva específica. O que era o problema? O que era o objetivo? Você tem um desenvolvimento muito rápido agora das atividades da aquicultura, né? Uma atividade que está crescendo muito rápido, né? E esse trabalho ele congregou, né, onde estão os viveiros, está detectando onde que tem as indústrias, né, do processamento, do peixe, enfim. Mas voltado, né, esse foi muito voltado para a questão do quadro agrícola, né, ali no sentido de uma produção, né, e da infraestrutura, né? E ele tem uma pegada interessante também no quadro natural, porque ele precisa identificar os espelhos d'água, enfim. Também convido a navegar no site, vai ter várias informações, né? E isso tudo foi mais para trazer assim, uma provocação para cá, né, de um conjunto de ferramentas, de métodos, né, de uso de informações espaciais, geolocalizadas, que podem ser úteis para pensar as questões dos ativos ambientais aqui da região, né? E aqui eu trago algumas perguntas aqui, né? Por exemplo,
qual o território? É o estado, né? Pensar o estado, é pensar o bioma Amazônia, é pensar a Amazônia legal, região norte, né? Ter alguma região específica, né? Talvez enfoque aqui, durante esse evento aqui, a questão das cadeias, né? Muito bem delimitado, né? Talvez seja uma coisa interessante pensar num similar àquele daquele sítio ali da Caatinga, né? Pensar tecnologias, pensar a cadeia, ou como foi o da aquicultura ali, né? Pensar voltado para uma, para açaí, cacau, enfim, ou talvez a junção, enfim, né? É pensar um conjunto de problemas que tenha um ancorado, né, na questão territorial, né? E eu vejo, e aí conversando com a Helena antes aqui, a gente vê uma sintonia muito legal no trabalho dela, trabalho pesquisante, que olhou para dentro da propriedade, né? As questões da inteligência territorial têm uma sintonia legal nesse, porque a gente está olhando um pouco para fora, né? Dá para conversar essas duas coisas, a ideia de variáveis diferentes, né? não pensar só numa variável, né? Trazer essas variáveis, por exemplo, que estão associadas à administração da propriedade, às questões socioculturais, enfim, mas há uma componente espacial ali, que tem a localização da propriedade, né? Então, talvez pensar aquela propriedade, uma espacialização dessas propriedades com esses índices, né? Onde que elas concentram? Será que o pessoal que está com aquele índice 0,7 está mais para um lado, está mais para o outro? Né? Então, trazer, né, esse ferramental. Né? E aqui eu só trouxe mais algumas perguntas, né? Tentando captar o que foi falado aqui, né? Então, do açaí, né? Como pensar o cacau, né? Por exemplo, o cacau tem a impossibilidade de fazer em reserva legal. Então, onde estão as reservas legais? O café, né? Isso aqui foi uma coisa interessante aqui que o pessoal falou, que em Rondônia, né, você tem uma produção aumenta no tempo e a área diminui. Né? Então, está acontecendo uma coisa aí tecnológica, está... Mas tem que entender isso também no território. O que está acontecendo nesse território? Né? Da castanha também, uma coisa que chamou atenção, né? Quer dizer, tem um potencial fantástico de uma pegada ambiental, de promover a floresta, né? A preservação da floresta, e que é uma coisa que ainda pode ser mais bem explorada, que pode ser mais bem comunicada. Né? Então, como é que é... É algo que envolve mais a socioeconomia, é o extrativista, onde que eles estão? É a castanha mais nas áreas em reservas, é mais em áreas privadas? Quer dizer, entender essa distribuição ajudaria também a rastrear e trazer um apoio aí, né? E, bom, para finalizar, é um pouco isso, né? A gente traz uma... É mais para apresentar uma ferramenta que a gente já vem usando dentro da Embrapa para solucionar problemas, focado no território. Né? A gente é interessante porque a gente tem a convicção que precisa do ator local e esses dias aqui só reforçaram essa minha observação, já que em outros modelos funcionou muito bem, que é você... É conversar com o ator local. Isso aqui a gente viu aqui, o pessoal do cacau, o pessoal do açaí, né? E também a interação, né, com a ciência local. Né? Por exemplo, nesses trabalhos, muita interação que a gente teve com a Embrapa de cada região. Né? Então, é algo muito importante aqui, que estando aqui esses dias, me confirmou muito isso. Né? Bom, basicamente é isso, mais assim, mostrar como um ferramental que está disponível, e estamos à disposição para compartilhar os dados, também qualquer coisa que precisar, estamos à disposição.
Muito grato. Acho que a gente tem um buraco de informação. Apesar de ter tantas informações, a sensação que a gente tem é muitas vezes tem um vácuo. Assim, a gente precisa de algo muito específico e não consegue encontrar, mas eu acredito que já avançamos muito, né, no que era no passado. Então, tem lacunas ainda, sim, pelo que dá para perceber. E eu acho que tem uma das coisas que é importante é como que essa demanda precisa chegar para vocês também. Para que isso seja gerado. Né? Tem que ser encomendado essa demanda. Você definiu... Eu acho que hoje o que acontece? Você tem... É aquela figurinha ali. Você tem uma quantidade de informação muito grande, espalhada. Claro, umas muito detalhadas, outras menos. Mas o definidor passa assim... qual que é o problema? Tenta cercar um problema, porque você não vai conseguir resolver todos. Né? Então, a delimitação do problema, você fazer a pergunta, né? Eu gostaria de saber... Tá, mas vamos resolver esse 2, 3, 4 problemas... Né, para que você consiga cercar essa informação, né, e não se perca naquele dilúvio de dados. Porque o contrário não vai acontecer. Você junta, em geral, a gente tem um instinto a pegar todo tipo. Vamos juntar essa informação. Põe essa outra. E a gente tem um instinto que, olhando aquilo, vai brotar magicamente a solução daquela interseção de coisas. E não funciona bem assim. Precisa saber o que eu estou procurando. Talvez eu não vou encontrar a solução completa, mas eu já vou cercar, resolver 70% do problema. 90% do problema. E uma coisa que você falou assim, que é muito relevante, né? O dado está sendo gerado. Camadas estão sendo colocadas o tempo todo nesses mapas e nessa inteligência, né? Mas quando a gente pega isso, se a gente não tiver capacidade, eu acho que daí tem o papel da pós-graduação aí, que foi citado aqui antes, até fiz a provocação da interdisciplinaridade, né? Porque, assim, como que eu olho para todas essas informações, esses dados que estão sendo gerados, e realmente consigo otimizar as cadeias produtivas, o trabalho, a logística, seja lá aquilo que se pretende a partir do acesso a esses dados e essas informações que estão disponíveis. Acho que... Muito obrigado. A gente não teve perguntas no YouTube. Tem uma pergunta, na verdade, que foge um pouco do tema, que é qual a relevância da Tatajuba, Bandarra e Taxi Branco na composição dos sistemas agroflorestais em Rondônia. Né? Eu acho que a composição hoje ela é muito feita de acordo com o interesse das pessoas que estão implementando, né, sistemas agroflorestais. Como que esse implementador desse sistema agroflorestal, que seja um proprietário de médio e grande porte, um agricultor familiar, uma comunidade indígena tradicional, tem um interesse, e como eu acho que é mais do que as espécies, é como que ela interage dentro de uma cadeia produtiva que está instalada dentro desse arranjo produtivo local. E quais que são as contribuições dessas plantas, espécies ou desses sistemas para o agroecossistema? Pensando que, se a gente for destrinchar essa palavra, né, agroecossistema, né, então é um sistema da nossa casa que produz praticamente algo em torno de alimentos para sociedades humanas. Então, assim, eu acho que é muito mais do que as espécies, eu vejo... A composição nesses sistemas é como que as pessoas que estão interagindo com esses sistemas têm interesse por determinadas espécies. Então, a gente viu durante a semana cadeias da castanha, do açaí, do café, do cacau, do leite, que são cadeias estratégicas dentro desses agroecossistemas. Eu acho que a gente consegue reunir, tanto através da formação de capital humano aqui com a pós-graduação, quanto que encontrar indicadores de sustentabilidade é fundamental, assim, para a gente falar bem assim, não, realmente eu sou sustentável, é uma pergunta, né? Tem vários críticos ao termo sustentabilidade. Então, a gente precisa encontrar, e eu acho que amarra bem com o fechamento, quando a gente fala de toda essa inteligência territorial, que é muito mais do que mapa, né? É como que a gente usa isso a nosso favor.
Não tendo pergunta, eu queria convidar a Elaine. Hein? Opa, chegou mais um? Ah, tá. Deixa eu pegar aqui. A pergunta é: qual a efetiva contribuição da inteligência territorial estratégica na formatação da indicação geográfica ou indicação de origem de produtos regionais da Amazônia? Isso é uma pergunta interessante. Perguntão, hein? Eu acho que ela dá elementos, né? Da questão da indicação geográfica, né? É um processo bem específico, né? Isso é uma pergunta. Existe, dentro dessa inteligência toda, aonde estão mapeados os produtos com identidades geográficas? A gente tem isso? Verdade, pensando, é uma boa. Pô, deixa eu só colocar no microfone, José de Sá, para o pessoal online ouvir. Boa tarde. Complementando a pergunta, a partir do banco de dados hoje disponível, se torna fácil para auxiliar nessa questão da rastreabilidade e fortalecer essa ideia dos produtos de origem, por exemplo, o café de Rondônia, como foi trabalhado aqui. Nós temos, né, um conjunto de informações que a ideia da rastreabilidade, né, de mostrar a origem desse produto, ela se tornou um instrumento de mercado. Como que esse banco de dados ele pode contribuir nesse processo de fortalecimento da identidade do produto de origem? Né? Só tão perguntão, hein? Eu acredito que é possível, porque, veja, você já vai conseguir identificar, vamos pegar com o imaginamento satélite, você já vai saber o local. Então, assim, você poderia fazer uma análise daquele local onde estão os, por exemplo, os cafés, a indicação do café. Mas você poderia trazer junto informações, por exemplo, hipotetizando, né? Por exemplo, do IBGE, como que é a renda no local, como pode trazer outras informações ambientais, né? A questão, como é que está a preservação, a qualidade da vegetação, né? E isso, organizado em planos de informação e expresso, por exemplo, num site, né? Daria uma aplicação básica, né? Para poder... O público poder verificar, né? Poder olhar, olha, eu estou vendo esse café dessa região. Você poderia trazer esses outros planos de informação, né? Por exemplo, questões de... Me vem à cabeça agora, seriam essas, né? De, sei lá, como está a qualidade da vegetação em volta desse café, né? Questões do emprego, aquela região está gerando empregos, né? Como que você pode sair de outras fontes de informação, né? Traria alguma coisa nessa linha, assim, né? Pensando meio rápido, assim. Mas o importante é que, como isso está em, né, você organiza, você já começaria a se perguntar sobre que planos de informação, né, que eu estou tentando fazer, pensar em voo, né? Numa certificação de indicação geográfica, daqueles 5 quadros, o que seria importante ali? A questão logística é uma coisa importante? Talvez nem tanto. O natural já é algo que tem um peso, né? Eu vou comprar aquele café está vindo de área que está bacana, a vegetação ali, o carbono está bacana, enfim. Então, ajudaria a raciocinar assim, como você, que quadros daqueles você utilizaria. Né? Para a partir daí você começar também a buscar que informações inicialmente públicas, disponíveis, né? Numa visão que você possa também tornar isso transparente. Né? Também essa coisa da rastreabilidade, da
tem uma pegada do... A pessoa quer ver também, né? Se aquilo está legal, está... Eu imaginaria assim, algo nessa linha. Ela entra uma... Por exemplo, hoje o que a gente vê é a questão da valorização da identidade, daquele produto, daquele local, né, das pessoas que estão envolvidas. E, por exemplo, a gente olha hoje, por exemplo, a pessoa pode querer saber se aquela propriedade tem a reserva legal. Uhum. Ok, né? Por exemplo, pode fornecer esse tipo de informação, porque precisamos trabalhar a questão da imagem do produto, né, de valorização regional e tudo mais, mas ela precisa estar atrelada ao que a gente pode chamar o ativo ambiental. Sim, né? Sim. É, quer dizer, é possível trabalhar esse nível de informação? Que, por exemplo, seria possível nessa, por exemplo, um olhar disso, a pessoa tem o CAR, ela tá, fez o CAR ambiental com as... É um banco de dados que está aberto também. Então, ele, e oficial do Centro Florestal Brasileiro, você poderia puxar e trazer essa informação, falar, olha, não, ele está regular, tá... E ele já... Seria isso, pensar alguma coisa assim, né? É agregar essas informações que estão disponíveis, né? E também ver esses enfoques, né? Então, por exemplo, sei lá, a questão do cadastro ambiental rural, da reserva legal, e aí da reserva legal... tem a reserva legal, mas tem a vegetação ali, então trazer talvez locais que tem disponível imageamento satélite, sobrepõe essa informação, ou entendo disponível, às vezes você tem algum estudo daquela região, às vezes você não tem um estudo na escala nacional, mas tem um estudo super detalhado daquela região, você pode tentar trazer nesse sentido de organizar a informação. Lúcia, da Embrapa Rondônia. Nessa discussão aí, eu queria assim, só destacar a questão da inteligência territorial como uma ferramenta, né? E eu acho que dentro dessa discussão, não é a inteligência territorial que vai dar a rastreabilidade. A rastreabilidade, sim. Você tem outro mecanismo. Mas ela é uma ferramenta, talvez um selo, né? Um selo de sustentabilidade, um selo... Algum vai poder dizer, ó, aquele produto, né, tem um processo todo ali por detrás que vai dizer ele está ok. Agora, para a gente dar esse ok, a inteligência territorial pode ajudar muito. Sim, com isso que você está falando. Uma ferramenta. Então, né? Uma ferramenta. E até assim, a minha fala seria um pouco no sentido que às vezes a gente não tem noção do que se pode fazer ou o que é exatamente com essa inteligência territorial, que foi o que você trouxe, que é legal da gente ver, olha, tem tanta informação, tem tanta coisa que a gente esquece que a gente pode usar para tomar decisões, né? Como o próprio nome fala, né? Às vezes a gente fica, inteligência territorial, o que é isso? Mas... é você usar informações de bancos de dados. Exato. E são coisas mais macro, não micro, a não ser que a gente vá desenvolver para aquela determinada coisa, né? Mas a gente tem uma pergunta e ele vai trazer respostas mais gerais para te ajudar a tomar decisão, para você ir descartando coisas, respondendo, até chegar, às vezes, numa coisa menor, para você falar, ah, não, agora... eu vou destrinchar isso daqui, mas eu vim tomando minhas decisões para eu chegar num... Aí, como é territorial, tem a ver mais com o território, né? Isso. Mas é legal a gente falar, né, pensar nisso. E, às vezes, alguns anseios que a gente tem, né, de saber quanto que tem de área natural em determinado estado, né? Quanto que tem de floresta... né, determinado estado, determinado município, né, o que tem de floresta, o que essa floresta ela impacta, de repente, em termos de, igual você falou aí, de renda ou de empregos, né, sei lá, para dizer, olha, essa área, ou até pode-se usar com a ciência, né, por exemplo, aonde estão os locais, se a gente tiver essas informações dos estudos, né, de, sei lá, sobre carbono,
aonde que está estudando mais carbono? Aí você vai atrás dos artigos científicos, das teses, e vê lá os locais de trabalho, né? Então, tipo, eu fiz meu trabalho aqui na reserva extrativista do Rio Ouro Preto. Aí você fala, nessas reservas já tem estes e esses estudos, outras não tem. Exato. E a gente pode tomar decisões de, olha, tem lugar aqui que nunca foi estudado, ou tem lugar aqui que tem uma tese, uma coisa de 30 anos atrás e depois nunca mais veio. Então, assim, e até eu acho trazer para vocês questões assim de criar bancos novos, né? Sim, sim. Porque é fácil você ir no IBGE, na FAO, no Mapbiomas e tal. Mas, por exemplo, esse exemplo mesmo que eu dei é uma coisa de... Até a gente estava conversando aqui com a professora Silviane, né? Silviane não, com a Manu, de bibliometria, né? Então, são coisas que você entra nas referências bibliográficas, mas você tira algumas informações de lá, e aí você junta isso com o território e você consegue tomar decisões até... falando de programas de pós-graduação, né, que foi falado aqui também, da gente induzir um pouco coisas e ver, será que a gente está fazendo mais do mesmo? Será que tem lacunas aqui que a gente pode, né, ir atacando, reforçando? Isso ajuda a gente a tomar decisões, eu estou falando mais da área acadêmica, né? Também a gente pesquisa, mas ajuda a gente a tomar decisões de que caminhos tomar, porque... As pessoas querem, né, estudar, se formar, a gente quer resolver problemas, mas às vezes o nosso foco é tão fechado que a gente não consegue enxergar maior, mais longe, para tomar decisão. E a inteligência territorial pode ajudar. Então, eu acho que a gente tem que estar mais próximo. Perfeito, Luz. Vou me apropriar da sua fala. Exatamente. É isso, a inteligência territorial está... Se você comparar entre um quadro e um pincel, a inteligência territorial é mais um pincel, ela é a ferramenta, né? Ela ajuda a gente a pensar de uma maneira... Então, por exemplo, a pergunta, na verdade, seria como que eu faria a indicação geográfica? Que elementos que eu preciso? Como que eu organizo essa informação? Seria uma maneira de pensar como você agrega informação que tem que estar vinculada ao território, né? Então, por exemplo, a genética da soja... já é mais difícil. Como é que eu espacializo isso? É mais complexo, mas onde está produzindo, sei lá, a genética do café, a espécie dele, enfim. Mas onde que ele está acontecendo? Então, ele é mais para a caixa de ferramenta do que tanto para o carro, né? Não é um pacotão chamado inteligência territorial, que ele é mais um conjunto de métodos, né? Não sei se eu acabei... Eu acho que quando você sabe identificar mesmo quem que é a persona que está do outro lado acessando esse dado, né? Então, se ele é um consumidor, talvez ele queira saber se realmente aquele produto ele vem de uma área que tem uma cobertura florestal, reserva legal, e as áreas estão assim, né? Se essa confirmar a propaganda, digamos assim. Se ele é um tomador de decisão, talvez ele quer olhar aonde que ele canaliza os esforços, por exemplo... Eu posso pegar os índices de sustentabilidade, né, e falar bem assim, onde estão as propriedades nesse território que tem maiores índices de sustentabilidade, qual que é o aprendizado dessas pessoas que estão ali, e aonde está menor. Talvez tenha uma concentração, e aí você consegue identificar a deficiência. A deficiência ela pode ser política pública, financiamento, assistência técnica, extensão rural, solo... Falta de floresta, muita floresta. Esse exemplo foi, né, fantástico. Por exemplo, vamos fazer um exercício mental para o trabalho que a Elaine está desenvolvendo. Pode, sei lá, se espacializa, faz uma mancha, vai aparecer um monte... Vou chamar até a Elaine aqui para debater já. Uma coloração pequena ali. Pode ser isso, pode ser solo. Aquele cara daquela região não tem jeito, né? Então tem que atuar... Não, é até como a gente tinha comentado antes que... Por exemplo, nós fizemos as avaliações em algumas propriedades, né? 30 propriedades, mais ou menos. Então, fizemos essa amostragem. Será que a gente pode pegar alguns desses indicadores? Né? Sei lá, por exemplo, de renda bruta, é algo que já tem de informação em outras bases de dados,
e fazer uma projeção, né, não só com vários indicadores, para poder identificar qual que é o nível de sustentabilidade das propriedades que têm aquele mesmo perfil aqui na, no estado, né? Então, aliar essas duas ferramentas aí para fazer esse diagnóstico no estado. Aí eu só queria aproveitar, eu acho que eu vou atravessar porque tem outra pergunta. Eu só queria que o Carlos falasse um pouco sobre a experiência lá em Machadinho, se foi com o uso de inteligência territorial, daquele trabalho que vocês fizeram. De Machadinho, ele tem, acho que tem uma né, a gente acompanha as propriedades rurais em Machadinho, né, desde a década de 80, ele tem um jeito mais parecido com o seu trabalho, olhar para dentro da propriedade. Então, como que aquela propriedade do passado dos anos está evoluindo? Se não me falha a memória, acho que são umas 400 variáveis, alguma coisa assim, é um formulário bem longo, né, que faz de 4 em 4 anos, né, e ver como, tentando acompanhar aquela propriedade. Alguns lotes, às vezes a pessoa vendeu, saiu, mas alguns têm a conexão desde 83, eu acho, quando começou o projeto. Né? Então, ele tem um olhar... Agora, ele tem, na origem, algumas coisas muito interessantes que estão inspiradas um pouco em inteligência territorial. Né? A distribuição dos lotes em Machadinho, né? Ele não segue aquele padrão... De peixe, né? Ele obedece, os lotes obedecem o relevo. E uma coisa muito interessante, assim, que convido as pessoas a assim, ter acesso ao Google Earth, ir na região de Machadinho e voltar no tempo, voltar aquela barrinha de datas, porque a estrutura que foi feita com as reservas legais. Hoje, se olhar, deve ter umas 15 reservas. Né? Se você voltar no tempo... Você vê que elas ficaram ali, enquanto outras regiões foram desmatando, foram ficando fragmentadas, né, ali se manteve. Mas foi uma estratégia fantástica, pensada lá no início, que foi colocar o fundo do lote cercando a reserva em bloco. Então, o produtor, ele, assim, para chegar na reserva, teria que atravessar o lote da pessoa. Então, ele virou um protetor ali, um guarda. E é interessante, você volta 30 anos, aí você avança, né, chega lá em 1980, vai andando com a barrinha do Google, você vai vendo os outros locais fragmentando e há aquelas, se não me falha a memória, são umas 15 reservas. São 15. 15. Né, e elas ficam ali firmes. Então, lá atrás, quando foi pensado, já foi pensado levando em conta um daqueles quadros, o quadro natural, né, já não foi uma coisa... E pensou um pouco do social também nesse aspecto, né? Porque essa sacada de o fundo do lote foi, não tem outra palavra, não sei, que foi genial, né? Porque você integrou, você criou um cordão de proteção, né? E o sentimento, olha, que ele está ali atrás, eu faço parte, eu ajudo de. Né? Então, isso foi uma inteligência territorial. Raiz, assim, essa, né? Estratégia. E tem vários outros, assim, né? Eu não vou usar muito, né? Tem outros pesquisadores lá da Embrapa que já tô. Eu participei da história do Machadinho um pouco mais recente, né? Tem uma história mais longa, né? Vale até depois, algum outro momento, a gente. Machadinho é minha origem, quem não sabe, eu era de Machadinho do Oeste. Nossa, estamos aí, Então, ano que vem tem um workshop para apresentar esses resultados da região de Machadinho. Olha só. Então, já fiquem ligados aí. Está gravado, então. Eu fico o registro documental. Tem mais uma pergunta para a gente encerrar. Pergunta bem objetiva, na verdade, do Rafael Felisberto, que é, no site, há alguma área dedicada para aplicações e o processamento de dados utilizando drones para uma análise territorial em áreas rurais? Puxa, Rafael, a gente tem, específico, tem acho que uns dois pesquisadores lá da nossa unidade que estão trabalhando com imagem de drone, mas eu sei que imagem de... Eu não estou atuando, não atuo diretamente, mas tem especificidades de imagem de drone e elas são muito detalhadas, né? São
meio pesadas, assim, mas e exigem softwares específicos, né? Eu não vou saber, não vou conseguir te responder com muito detalhe, mas eu posso dizer o seguinte, de tentar entrar em contato com algum colega lá da Embrapa que está atuando com isso, que pode te responder melhor. No nosso site aqui, manda uma mensagem para a gente, que a gente redireciona para outro colega. Mas, se eu entendi a pergunta, seria algo assim de processar, se for processar... a gente tem iniciativas, ainda não tem uma coisa tão... eu acredito que outros colegas da Embrapa Agricultura Digital estão trabalhando com isso, então eu pediria desculpas, não vou saber te responder agora de imediato, mas como é praxe da Embrapa, se a gente não sabe, a gente acha a pessoa que sabe. Então manda uma mensagem para a gente lá, procura, pode ser no nosso SAC, se entrando no nosso site aqui, tem lá um perguntar, a gente encaminha e encontra uma turma especialista aí em drone. Bem, na verdade, agora não é uma pergunta, é uma provocação, já que você trouxe a questão de planejamento estratégico e território. Parabenizar a equipe da organização do evento. A gente sabe que é um desafio grande. E provocar, né, acho que aqui todos estão presentes, a gente sente muita falta, essa necessidade desses ambientes de troca. Né? Estão falando de território, nós estamos aqui na Amazônia Ocidental, mas nesse sentido, a necessidade de nós construirmos um espaço, criar uma identidade de eventos regionais, que eu não sei se é congresso, seminário, qual a natureza, e nós termos mínima de capacidade de articulação das instituições para organizar um evento, não sei se um congresso, essa é uma questão a ver, averiguar posteriormente, né, de ciências agrárias e ambientais. Porque, por exemplo, eu tentei trazer os estudantes, só que devido à questão de logística e tal, a gente não conseguiu, mas parte dos colegas não sabia do evento, né? Eu falei, cara, como não? Vamos lá. E nós estamos gerando conhecimento, não só e vários outros, né, e produtores, e está gerando muito conhecimento. E que eu sinto nós estamos desarticulados, dispersos, para discutir a ciência gerada aqui na Amazônia Ocidental. Né? Os recursos são escassos, mas se nós tivermos capacidade de organicidade mínima, dialogar com os colegas do Acre, aqui do Mato Grosso, para organizar e construir um evento, nem que seja a cada 2 anos, de ciências agrárias e ciências ambientais, no mínimo, eu acho que temos condições... Né, para trazer essa juventude daqui para ver isso aí, porque são esses jovens que vão fazer isso, aplicação, né, e desenvolver essas ferramentas, os estudantes de pós-graduação, e aí nós temos essa escassez na região, não é? Mas não é por falta, é por falta de capacidade nossa de articular e ter a organicidade mínima de organizar um evento. É difícil, dá trabalho, mas precisa iniciar com essa ideia de congregar, de compartilhar esse conhecimento gerado em toda essa região. E aí, quando eu vim no evento, eu falei, olha, como a gente está carente, né, disso, de trocar, e porque aqui surgem ideias, compartilha conhecimentos, surgem coisas novas. Né? Aí a gente faz essa provocação, né, para que... sejamos, né, a saia daqui, pelo menos, uma provocação de dialogar, criar um diálogo mais amplo para um congresso, para que a gente possa, né, construir uma identidade de um espaço, né, regional, né, de dialogar a ciência, né, que é produzida aqui e valorizar mais isso. Né? Nós, às vezes... Né, passamos o ano trabalhando, eu estava com os gestores, eu falei, mas qual evento vocês vão mandar os trabalhos? Né? Nós não temos uma estrutura ainda pensada, olha, vamos trabalhar, vamos compartilhar, né, um conhecimento. E aqui é um espaço de se pensar também, dialogar as linhas de pesquisa, que nós estamos, né, muito dispersos.
ações de desenvolvimento. Nós não temos um plano... Ó, né, às vezes a gente reclama a nível de planejamento, de Estado, mas que nós não temos. Mas nós, enquanto pesquisadores, nós não estamos tendo a capacidade de nos organizar para dialogar, pelo menos, naquilo que nós estamos fazendo. Mas parabéns pelo desafio e que propiciou, pelo menos, esse ambiente e que precisamos aprofundar. Acho que vivemos um momento também de retomada do nosso convívio em espaços de discussão e espaços coletivos, né? Reaprendendo a fazer eventos de uma maneira, talvez como era antes, mas com elementos inovadores, né? Estamos aqui no híbrido, por exemplo, que é uma inovação, propicia a gente de várias regiões do Brasil a interagir com a gente. Bom, quero agradecer. Obrigado. Elaine, Carlos, por estar nos dedicando esse momento aqui. Agradeço também a Embrapa e todos os parceiros pela realização do evento. Nos colocamos sempre à disposição, enquanto a Ecoporé, para colaborar e também para o próximo, né? Para realizar o próximo e organizar também, e mobilizar pessoas em torno dessas temáticas todas que foram discutidas, que são realmente caminhos que precisamos seguir para o nosso bom desenvolvimento. Eu acho que é isso. Então, obrigado e até a próxima.